Olá, pessoas incríveis, tudo bom? No vídeo de hoje a gente vai rezar pro vizinho, pra acabar a martelada. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas últimas comprinhas na Shein, amiga. Foram de casacos, né, roupas mais aí de outono e inverno. Se você já gosta desse tipo de vídeo, amiga, deixa seu like pra mim aqui embaixo, se inscreve também aqui no canal e ativa as notificações pra você não perder mais as próximas novidades, combinado? Agora chega de enrolação e vambora começar. Bom, a primeira peça que eu vou mostrar pra vocês, aliás, a princípio, vai ter peças de loungewear, roupinhas também de dormir e roupas mais de outono e inverno. Então vamos começar com as roupas de sair, tá bom, amiga? A primeira peça de sair foi essa blusinha aqui, é uma blusa branca cropped. Ela tem um certo trançado aqui na frente, tá vendo? E ela fica assim, uma coisa meio ombro a ombro. Eu acho que ela vai ficar bem bonitinha. E ela é bem nessa malha canelada, sabe? Eu gosto bastante desse tipo de malha para poder usar no outono e inverno, acho que combina bastante. Vou colocar essa blusinha junto com esse casaco. Olha só como ele é bem grosso, ele parece bem quente, gente. Ele é num xadrez assim, com uma estrutura bem grandona, né? Então meio que quase que não parece que é um xadrez, mas é. E eu gostei muito desses tons, um pouco mais pastel. E na parte da frente, ele não tem nenhum botão, então fica realmente só uma coisa mais terceira peça. Os links estão todos aqui na descrição, tá bom, amiga? Sempre que a peça ainda tá disponível no site, eu coloco os links aqui. Então só dá uma olhadinha na descrição do vídeo, nas informações do vídeo. Também tem as minhas medidas aqui embaixo. Então vamos experimentar essas duas pecinhas juntas pra ver como vai ficar. Babies, vou mostrar primeiro pra vocês a blusinha. E ela ficou desse jeitinho. Olha que linda, nossa! Me surpreendeu bastante. Eu comprei no M, né? Mas é um M que é um pouco pequeno. Aqui tá me apertando um pouquinho, mas tudo bem. Eu acho que deve até dar uma esgarçadinha. E o decote eu consigo modular um pouco. Então se eu quero um pouco menos, eu consigo colocar essa faixa assim um pouquinho mais pra cima. Ou então abrir um pouco mais, se você quer assim bem decotadão, aí colocar pra baixo. Eu achei muito linda. Um dos top cropped assim mais lindos que eu provei já da Shein. Tô apaixonada. Acho que eu vou até dar uma olhadinha se tem de outras cores. Ele é bem assim cinturadinho aqui também, coloquei junto com essa saia que também é da Shein. E aqui ela ficou com uma certa folguinha, tá vendo? Mas nada que fique aparecendo o seio na lateral. Ou então você pode colocar assim um pouco mais pra cima. E aí ela fica um pouco mais esticadinha, mas eu prefiro bem ombro a ombro mesmo, sabe? Gente, lindíssima essa blusa. Conta aqui pra mim nos comentários o que, que você achou dela. Eu acho que eu vou usar bastante. E primeiro, né, mostrei sem o casaco, agora vamos colocar com o casaco para vocês verem também. Nossa, o casaco é bem quente, viu? Ai, que delícia! Olha só, gente, como ficou bem lindo. Ele fica aqui, ó, bem na altura da saia, então ele é bem longuinho, cobre bem a parte de trás, vai até o final da saia mesmo. Ficou uma coisa assim, bem oversized, era muito essa pegada que eu tava buscando. Acaba que a blusa veio mais pra cima quando eu coloquei o casaco. Não tem jeito quando coloca. Mas ele é bem quentinho. Gostei muito que nessa parte daqui do pulso, ela é um pouco mais ajustadinha e dá até uma noção um pouco de uma manga fluffy, sabe? Como se fosse bufantezinha, só que aqui em cima ela não é. Mas eu achei um toque muito delicado. Achei que deu um toque de romance a essa peça, que é oversized, né? Então achei essa mistura interessante. Peça oversized com uma pegada um pouquinho mais delicada aqui no pulsos. Não tem botão, tá? Então você consegue, assim, colocar um pouquinho pra cima e ela fica justinha e segura. Ou então você também consegue deixar ela mais alongada. E é isso, gente. Parte de dentro, ela é desse jeitinho. Bem quente, tá? Bem quentinha. Ai, que delícia! Eu amei essa camiseta. É como se fosse uma camisona, né? Só que não fecha. Mas eu curti bastante. Inclusive, eu usaria esse look. Deixa aqui pra mim nos comentários se você achou que esse look ficou bom. Nossa, certeza que eu vou usar demais essa camisa. Amei. E é isso. Vamos para a próxima peça. E o próximo look vai ser essa blusinha aqui branca também, que eu tô muito nessa vibe de comprar blusa branca. Ela é uma blusa um pouco mais estruturada, estilo tomara que caia, tá? E ela vem com um ferrinho aqui, que inclusive já tá até saindo. Nossa senhora. Gente, como assim? Tá saindo real, que eu já até arranquei.
Enfim. Mas eu já ia tirar mesmo, porque depois do silicone eu não uso mais nada com ferro. O que eu achei mais lindo nessa blusa é que ela tem uns enlaces ali atrás. Então fica assim, um estilo bem corselê, sabe? Muito linda. Nossa, arrasadora, super sensual. E vou colocar junto com esse sobretudo. Quer dizer, um sobretudo não é. É um casacão. Acho que seria pied de poule, porque não é tão grande o tamanho da estampa. E ele tem todos os detalhes aqui, ó, nesses botões super bem feitinhos. Bem bonito, viu? E tem um bolso aqui, ó, que é um bolso de verdade. E ele parece bem quente, gente. Bem quentinho. Nossa, super curiosa. Tô amando, viu? Esses casacos da Shein. Agora, fui taxada. Quando a gente compra coisas um pouco mais volumosas e um pouco mais pesadas, a chance da gente ser taxada é bem grande, infelizmente. Vou colocar esses dois e já volto. Vou começar mostrando... Uou! Eu sabia agora. Eu tô passada, olha esse decote que ficou. Menina! Meu Deus, que coisa linda! Gente, eu tô muito chocada. Desde que eu coloquei silicone, eu não me vi com um decote tão bonito desse jeito. Eu acho que deve modelar também super bem pra quem não tem silicone, enfim, todo tipo de peito, viu? Garota, tô passada com essa blusinha. E aí você consegue ajustar aqui, né, certinho. E agora, com o casaco. Nossa, gente, sem a menor condição. Tô muito chocada com esse corselê. Maravilhoso. E olha esse casaco. Cara, que qualidade incrível. Tô muito surpresa. Valeu cada centavo que eu paguei de taxa. Porque é muito difícil encontrar um casaco tão estruturado quanto esse, tá vendo? Dá pra ver o quanto que é grosso? Gente, que lindeza. E é bem quente, tá? Aqui a gente consegue abotoar ou deixar assim. Nossa, que qualidade. Um outro detalhe desse casaco que eu ainda não mostrei é que aqui embaixo ele tem tipo umas franjinhas, tá vendo? Super diferente, gente. Eu achei muito estiloso. E bem quente. Dá pra usar de saia, com uma meia calça, dá pra usar de calça jeans. Maravilhoso. Gente, eu tô apaixonada por esse corselê, vocês não estão entendendo. Agora, ele dá uma caidinha. Não sei se é porque eu não apertei tanto atrás. Eu acho que eu deveria ter apertado um pouco mais. Pra ele ficar mais apertado e não ficar descendo, entendeu? Gente, eu tô apaixonada nesse look, pelo amor de Deus. Conta aqui pra mim nos comentários, amiga, se você usaria. Que olha, pelo que eu reparo, o estilo de vocês é mais parecido, assim, com o meu, né? Pelo que eu vejo, várias de vocês têm um pouquinho do sexy. Porque vocês vão me seguir lá no Instagram, @oficialmalu, e eu dou uma olhadinha, assim, mais ou menos. Eu sei que muitas de vocês gostam do batom mais intenso, às vezes. Várias de vocês têm um pouquinho do estilo sexy também. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Posso estar enganada, tá bom, amiga? Então, deixa aqui pra mim nos comentários o que você achou desse look, se você usaria. Agora, amigos, vamos começar com o nosso loungewear e pijaminhas. E vambora. A primeira peça vai ser esse pijaminha aqui de gatinho, que é a coisa mais fofa que vocês sempre comentam lá. De onde são os meus pijaminhas fofos que eu dou bom dia nos stories? E, gente, geralmente eu compro na Shein, tá? Nem sempre, mas a maioria é. E esse daqui eu confesso que eu achei a maior fofura da vida. Eu não tinha, assim, pijaminha azul claro. E tem vários gatinhos. Vocês sabem que eu sou mãe de gato, que eu sou mãe da Kali. Tá dormindo, inclusive, ali enquanto eu trabalho, porque, né? Essa é a vida dela. Pra isso que a gente trabalha, pra pagar os boletos dos gatos. E essa blusinha, super fofa. Eu amei esse gatinho aqui, ó. Tinha uma cara assim. Vou vestir e vou mostrar pra vocês como fica. Gente, que fofurinha. Olha isso. Achei muito fofurinha. E ele ficou bem larguinho. Comprei M também, né? Como tá passando aí pra vocês. Ele ficou bem larguinho, muito confortável. Cara, eu acho que esse foi o mais confortável que eu já comprei. E ele não é tão curto assim, sabe? Nossa, maravilhoso, gente. Amei. Eu não sei se tá aparecendo aí na tela pra vocês, mas quando eu olho, ele tem um certo brilhinho. E é um tecido bem leve. Aqui ele dá uma certa franzidinha, uma coisa assim meio ondinha. E eu achei perfeito, de alcinha. Bem pro calor mesmo. Eu acho que eu vou usar muito. Vou dar vários bons dias pra vocês com ele, que eu achei muito fofinho, gente. Eu amo pijama fofinho. Conta pra mim o que, você tá gostando, o que, você compraria, amiga, que eu também quero saber qual é o gosto de vocês, tá bom? Agora vamos pro próximo.
E o próximo é um pijaminha aqui de dinossauro rosa. É um rosa bebê e um verdinho assim, meio limão mesmo, sabe? Quase que fluorescente. Mas, gente, que coisa mais fofa. E ele é de manguinha. Eu amo, eu amo. Vou vestir pra mostrar pra vocês. Tem um elástico aqui em cima. Igual a esse, mas esse parece que é mais curto. Gente, como lidar? Esse daqui é um pouquinho transparente, tá? Eu tive que colocar um topzinho faixa nude pra não aparecer nada. Mas ele é a coisa mais fofinha e ele é bem curtinho, tá vendo? De elástico também aqui em cima. Na lateral ele fica mais curto e aí atrás ele fica mais compridinho de novo. Gente, que fofura, sério. Sem condições. Agora, eu achei um M pequeno. Parece que é P. Será que eu comprei P? Ele é M mesmo, mas só que é um M muito pequeno, eu achei. Parece que é T. Imagina o T. Menina do céu, mas eu amei, é muito fofinho. Com certeza eu vou usar muito. E o que eu mais gosto é quando a roupinha tem esse mix, assim, que é fofo e que também é sexy, sabe? Nossa, eu me sinto muito bem, eu me sinto que tem muito a ver comigo. E aí eu fico muito confortável pra poder dormir. Ai, eu amei. Agora vamos pra última peça, amiga, que é esse daqui, é um loungewear, tá? E ele simplesmente parece que você vai vestir uma fantasia de urso polar, porque é muito fofo. Inclusive esse daqui ocupa um bom espaço no guarda-roupa, tá? Separa uma gaveta, que isso daqui, ó, dobrado, olha só, é brabo, parece até um roupão. E aí ele vem com esse topinho aqui, ó, todo felpudístico, bem de poliéster, tá, gente? Bem quentinho, inclusive, tá? Não dá pra usar muito no calor, não. E uma calça felpudística também. Olha só o tamanho da cintura. É bem alta. Eu acho que vai ficar bem confortável. E embaixo tem elástico, assim como em cima também tem. Mas é um elástico mais soltinho, sabe? Vou experimentar e já volto. Meu Deus, miga! Eu te apresento a verdadeira ursinha polar. Ai, queria que tivesse um bolso, não tem. Mas olha, é bem quente, tá? E ele fica aqui, ó. Meu pé tá sujo? Não. Ele fica aqui com um elástico, então marca, dá pra você botar mais pra cima ou mais pra baixo. Gente, maravilhoso, olha aqui, ó. A parte de cima é bem tranquila, parece. Tá parecendo aqui pra mim que não é transparente não, então acho que dá pra usar com um topinho, tá? E eu amei, agora é aquilo. 100% poliéster, então é bem quentinha. Gente, que delícia! Que delícia, que delícia! Eu amei demais, né? Não preciso nem falar. Eu adoro esses conjuntinhos topudísticos. Inclusive, super dá pra poder sair e fazer lookinho. Sei lá, jogar uma jaqueta aqui em cima, colocar um tênis. É um loungewear que dá pra você reutilizar pra outras ocasiões também. E esse foi o nosso vídeo de hoje, amiga. Se você gostou das comprinhas, deixa seu like pra mim aqui embaixo, se inscreve aqui no canal e ativa também as notificações pra você não perder os próximos vídeos, as próximas novidades, tá bom? Um super beijão pra você e até o próximo vídeo.